Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje é sexta-feira e eu vou fazer uma macarronada bem gostosa. Eu vou fazer uma coisinha bem rápida hoje, que 2h30, gente, o Eduardo tem aula, mas aqui em casa online, né? E agora é 2 horas, eu tenho que apurar. Bom, gente, eu vou fazer uma macarronada e vou usar bacon, cebola, arrabbiata, que significa irritada. Eu acho que quis colocar o nome do molho arrabbiata, por quê? Porque ela é de pimenta, ó. Entendeu? Então, mas eu vou colocar ela hoje porque eu tô muito irritada. Eu tô igual essa coisa aqui, ó, arrabbiata. Eu tô irritada hoje, porque eu não posso sair de casa. Vou colocar essa aqui que é de oliva, que tem azeitonas preta e verde. Vou usar esse molho aqui também, tá? Fazer uma mistureba aqui. Vou pôr um pouquinho de bacon, que eu já falei pra vocês, né? E queijo por cima, gente. E hoje eu vou tomar vinho. Vamos tomar vinho. Gente, cadê meu vinho? Ai, eu vou tomar vinho que a Joyce deu pra mim. Quer dizer, deu pra nós, né? Pra mim e pro meu marido. E um belo macarronada. Muito bom com vinho, né? Mas eu gosto dele um pouquinho gelado. Ai, gente, duro que eu não. Única coisa, pessoal, é que eu não tenho taça. E um bom vinho. É bom tomar numa boa taça, né? Vou colocar aqui dentro do freezer pra ir gelando um pouquinho. Não sei se o marido vai querer tomar, mas enfim, eu vou tomar. Gente, olha o meu. Ah, tá! Deixa aqui, gente, eu falar pra vocês. Já deixei a água ferver, tá? E aqui eu vou fazer o molho. E olha aqui, lembra? Quem me segue faz tempo, gente, vai lembrar do meu tripé do carro. Lembram? Olha onde que eu coloquei ele. Aqui. Porque daí agora eu vou poder gravar e vou mostrar pra vocês aqui, ó. O pessoal, deu bem certinho aí, né? Vou colocar o macarrão aqui. Esses molhos aqui eu vou pôr pra cá. Tá, gente? E aqui eu vou. Esse aqui é para arrumar a mesa depois. Vou arrumar a mesa, depois vocês vão ver bem linda. Na água normal, vai um pouquinho de óleo e sal, né, gente? Vou cortar aqui a cebola. Ó, o meu salheiro, por enquanto é esse, que eu não tenho outro, né? Aí eu coloco sal aqui na água. Essa panela, gente, eu vim morar aqui, já tava aqui. Essa panelinha. Essa aqui eu comprei. Esse jogo. Esse aqui, né? Mas ela é tão boa pra fazer macarrão, porque ela é bem grande, sabe? Coisa que o outro não é, né? Bom, agora eu deixo aqui e vou cortar a cebola. Já vou fazer o molho aqui. Eu uso uma cebola, ó, uma cebola, tipo, pequena. Mas primeiro, antes da cebola. Pra fazer o molho, gente, eu vou usar o óleo de oliva, tá? Porque ele fica com um gostinho bem bom. Vou colocar até um pouquinho mais hoje. Deixa eu ligar aqui, que esse aqui não é elétrico, né? Então tem que fazer isso aqui, ó. Primeiro, eu frito o bacon. Tem um pouquinho, gente. É só pra dar um, tipo, um gostinho mesmo, sabe? Tem bem pouco. Agora eu vou picar aqui a cebola. Opa! Eu gosto da cebola um pouquinho mais grossinha. Eu não gosto muito, sabe? Gente, eu vou usar só meia cebola pequena, tá? Economizar. Agora, gente, tem que economizar. Dá uma mexida aqui. Coloquei a cebola. Eu não tenho encosto aqui de colher, né? Então eu pego esse pratinho.
Ah, gente, esse aqui também já tava na casa. Olha que linda. Olha só, que graça, né? Ai, podia ter feito tanta coisa já aqui, gente, aqui em casa, das coisas que eu queria, sabe? Então, lá na IKEA eu vi um carrinho assim, ó. Ele é desse tamanhinho assim, com rodinha, com três assim, ó. Aí eu vou tirar esse lixo daqui e vou pôr ele aqui, ó, para os meus temperos, sabe? E aqui eu vou deixar porque aqui a gente sempre usa e aqui tá o micro-ondas, daí não dá para tirar, né? Ó, bem gostosinho, tá? Ai, gente, esqueci de colocar. Eu gosto de colocar um pouquinho, um alho. Aqui, ó, esqueci do alho. É um macarrão simples, tá, gente? Só pra... Hoje o bebê aqui do lado tá irritado, tadinho. Até ele. Até ele hoje está... Arabiata. Até o bebê. Hoje eu tô assim, gente. Não aguento mais ficar dentro de casa. Tudo fechado. Ô, meu pai. Agora que eu ia arrumar minha casa aqui. Tipo, comprar umas coisinhas que faltam, né? Ainda falta comprar concha. Falta comprar liquidificador, batedeira, tudo isso, gente. E é coisas que quem me segue há tempo aí sabe que eu uso pra caramba, né? Pra tudo, pra bolo, pra fazer panqueca. Então, nem concha aqui eu tenho. O que eu tenho é o que o pessoal me deu, sabe? Mas, agora eu vou mexer... O molho aqui eu vou abaixar, porque o macarrão vai... Deixa eu ver se tá no alto esse macarrão. Ah, tá no alto. Porque o molho, ele vai mais rápido, né? Ai, ai, gente. Não é fácil, né? Eu vou usar esse macarrão hoje. Tortiglione. Ele é do Conad, da marca do mercado, mas é pensa de macarrão bom, gente. Opa, minha cebolinha aqui quase queimou. Tudo que tem aqui é bom, misericórdia, até as coisas mais baratas é bom. Então, já coloquei um pouco desse aqui, desse pomarola. Agora eu vou colocar a arrabbiata. Que significa estressada, brava, mas é isso aí. Hoje eu tô com nem meu macarrão, arrabbiata. Agora eu vou usar esse aqui, que é de azeitonas. Olha isso, gente, olha aqui. Olha, nossa senhora, é muito bom. Ó, tem pedaços de azeitonas. Vai ser ali quando tiver 4 e 5. Tá, tá bom. Ó, vou fazer todo esse macarrão aqui, tá, gente? Vou fazer tudo. Mexer aqui. E agora eu vou contar 11 minutos, daí eu vou desligar. Pensa no meu molinho bom, ó. Olha só, gente. Não precisa nem colocar mais um pouquinho desse aqui.
Agora eu coloco um pouquinho de pesto, mas bem pouquinho, tá? Porque o pesto ele é bem fortinho, sabe? Só pra dar aquele gostinho, né? Delicioso. Deixa eu mexer esse macarrão aqui. Vou colocar essa páprica aqui, ó. É páprica forte, que é páprica com pimenta. Pimenta é muito bom pra saúde, gente. Tem que comer pimenta aí. Eita! Colocar um pouquinho de orégano. Bem pouquinho. Tá? E agora eu vou mexer de novo. Que gostoso! Tá um cheirinho tão bom. Ah, macarrãozinho simples, né, gente? Só quis mostrar os ingredientes, que são bons demais aqui, muito, muito, muito bom. E agora eu vou fechar um pouco essa panela, senão vai voar molho pra tudo que é lado. Vou mexer aqui. Pessoal, eu já venho e mostro ele prontinho pra vocês, tá? Meus amores, acabei de terminar, tá? Olha só que delícia. Olha a minha mesa e olha a macarronada. Que delícia. Coloquei um pãozinho, né? Agora aqui tem o vinho. Arrumei a minha mesa assim, ó, bem bonita. Olha só, gente. Olha que delícia. Viu? E olha, com um bom vinho, gente. Não tenho taça ainda, tá? Deixa eu virar vocês pra cá que eu tô escuro. Não tenho taça ainda, tá, gente? Mas olha, olha a minha macarronada. Que delícia, né? Olha a minha mesa, gente, que linda! Olha só. Ali eu coloquei o vinho, macarronada. Ó, um pãozinho para comer junto. Ali tem uma água, um refri. E é isso, gente. Olha que linda que ficou a minha mesa. Olha só. Muito lindinha, né? Então, pessoal, bom apetite. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Um vídeo bem rapidinho aí para vocês. Ah, mas eu quis mostrar pra vocês como eu faço a minha macarronada, os molhos que tem aqui, que é muito, muito baratinho, gente. É isso aí. Um beijo no coração de todos e até os próximos vídeos. Tchau!